Qual é do time, né? Mas o Brasil não tá nem aí. Está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo, Sandro Revendas tem a solução para você, com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo, vem no correto, o link está aí na descrição. Granada que o cara faz no meio, cara. Me morre, não fala onde morreu, cara. Sabe, cara. Arrebentei esses caras, viado.
arrebentei esses caras, velho. Está cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível, e com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça. Afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto. Basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking. Beleza, viado, da minha vida. Ó, o bagulho que vocês jogam. Ó, o outro, tá o outro trolando, cara. Eu vou ficar daqui. Então eu vou morrer aí. Me grudar de novo aqui, eu salvo o replay, viado. Que isso, mano, que não cata essa. Caralho, ele. Ei, filha da puta, tá primeiro aí agora. Agora tu banga, né, arrombadinho. Ai, troca tiro agora, hein, arrombado. Muito engraçadinho esse cara. Ah, viado, não, gente. Que isso, gente. Olha esse cara, velho. Pô, que isso, viado. Ele tá de AK Knife fazendo isso, cara. Não é possível que eu tô maluco desse jeito. Três lances já esquisito, mano. Primeiro lance do cara, ele rusha fundo, grudou todas as balas em mim e me deixou com de vida. Segundo lance, ele rusha fundo sem tacar nada. No terceiro que eu fui, ele resolveu jogar, quando eu já tava na boca. E ficou na rampa, recuado. Olha ele ali. Olha lá, olha lá. Ele rusha fundo sem jogar nada, cara, quando ninguém domina. Esse cara tá esquisito pra caralho, mano. Tá esquisito pra caralho. É um saco, tá puro. Caralho, não sou louco não, velho. Que isso? Eu não tô maluco ainda não, viado, né? Olha como é que joga, viado. Pulando, dando a bunda. Mais um cara aqui, mano. Vamos ver se eu tô louco. Isso aí, chega a fundo. Ó, não jogou nada. Abriu mira encostado na parede. Apareci, deletado muito rápido. Pouco estilo. Ele não sai daqui enquanto o cara não rushar. Essas puxadinhas de mira pra parede. Então, essas passadas de mira que ele dá na parede sempre tá em cima do cara.
Cara, tipo... É que esse replay tem como botar em câmera lenta. Mas prestem bem atenção, tipo assim, no ajuste de mira que ele faz, bem na hora que eu vou aparecer. Presta bem atenção no ajuste de mira que ele vai fazer bem na hora que eu vou aparecer. É, rapaziada, só pra avisar vocês, como o jogo é muito bom e o replay também é muito bem feito, quando você acelera muito o replay ou quando você volta muito o replay, acaba que a pessoa que você tá telando simplesmente troca o nick ali embaixo, tá? Ainda assim é o mesmo cara, não é essa Liv aí que tá aparecendo, tá? Então fiquem tranquilos quanto a isso, porque na hora ali eu não consegui ver e reparar nisso daí pra arrumar. Agora como o boneco vai aparecer, ele dá um micro ajuste, ó. Essa aí, tá com a mira cravada, carneira. Ele abaixa, já sai. O cara tá avançando. Ele ia dar a cara de novo, mas não deu. A galerinha desse jogo tá... Ah! Aí você não me ajuda, meu amigo. Como é que você faz isso aqui, cara? Como é que você faz isso aqui, cara? Que isso aqui, viado? Caralho, mas... Tá jogando modo HS, viado? Ei, ficou olhando pra cima onde o cara ia cair, viado. Que porra é essa, mano? Aí, dominou o fundo de novo, sem bang, sem nada. Sem preocupação nenhuma, cara. Que ia aparecer alguém. E eu tô ali, ó. Olha lá, só passei a mira e voltei. Voltei. Malandrinho, agora eu te peguei, né, malandrinho? Agora eu peguei você, malandrinho. Sabia que eu não era maluco. Agora ele se entregou. Ó. Atirando na parede em mim. Na parede, malandrinho. Malandrinho, se entregou aqui, seu safado. Tive que te pegar no penúltimo round, seu vagabundo. Eu me tiro na parede.